um pedaço de borracha. Aquela borracha comprida, metade rosa, metade. Aí as crianças. Uma senhorinha. E sua mãe ficou tanto laranja que ele chegou a fazer um clareamento. É. Ficou todo branquinho. Só que depois, as armas voltaram todas. A laranja voltou da dermatologista e perguntou por que ela tinha voltado. Ela olhou para ele e disse: porque você é ruim. E ruim era assim mesmo. É porque você é ruim. E ruim é assim mesmo. Cabeça de fogo. Sucrilhos. A escola é enorme. Tinha mais de 500 crianças. E o laranja jura que ele não lembra de nenhuma criança ruiva. Isso é exclusão. É exclusão pesada. Porque é exclusão infantil. Olá pessoal, sou o Zé do Belo. Aqui é a TV Vale do Paranhana. Estou presente aqui no espetáculo Os Ruivos. Tá saindo som aí? Vamos embora, tá ao vivo. Eu tô aqui com parceria aqui, Falcon. Eu tive um bonequinho do Falcon. Você teve? Bem parecido contigo. Olha. Barbinha e tudo. É, aquela barbinha nivelada. Cabelinho e tal. Isso. Como é que é o movimento dos ruivos? Começou no Rio de Janeiro, tá baixando pro sul do estado, porque aqui tem mais ruivo, né? O movimento, na verdade, começou junto com a peça. Que a peça a gente começou a ensaiar em setembro do ano passado, 2008, e a gente estreou dia 30 de outubro, num teatro lá no Rio de Janeiro, chamado Sérgio Porto. Só que a gente queria fazer uma peça que pudesse também ter colaboração de outros ruivos. Daí teve a necessidade de fazer um movimento vermelho, que é um movimento que a gente criou para a gente poder conversar, debater e falar como que é essa coisa de ser ruivo num país onde tem negros, brancos, amarelos, índios. É a visão, na verdade, do preconceito visto pelos olhos dos ruivos. Pelo outro lado. Isso. Mas vale ruivo pintado também ou tem que ser o natural? É, o que acontece é o seguinte, como o percentual é muito pequeno, 1% da população mundial só é ruiva... Aqui em Itaquara apareceu mais dois por movimento. A média tá boa, né? Ontem nós tivemos aonde? Foi em São Leopoldo. São Leopoldo tinha 4. Em Campo Bom tinham 8 ruivos na plateia. Parece uma coisa, um número pequeno, mas pra gente que nunca vê ruivo quase, é ótimo. Então 4 mais 2, 8 mais 6 dá. Já tem uma galera, estão juntando. Vocês estão somando todos eles ou não? Ó, na temporada que a gente fez no Rio, que a gente ficou no Rio, ficou 2 meses no Sérgio Porto, depois foi pro North Shop, ficou mais 6 meses. Nesse momento a gente chegou a calcular. A gente teve mais ou menos 80 ruivos na plateia. Se a gente colocar agora os ruivos daqui e mais da caravana vermelha que teve no estado, já bateu 100 ruivos. Se a gente pensar que ruivo é 1%, a gente já viu ruivo pra caramba. É 100, né? É, bastante, bastante. Tem que tocar a musiquinha, galera, agora. Não, mas não é. É bem legal porque vocês fazem com alegria, vocês fazem com humor. E a gente pensa que é uma coisa séria, até pode ser que, né? Mas pode esse... se tornar uma coisa. Claro. Não, mas o barato é esse. O barato, eu posso falar de uma coisa séria só com humor. Eu não preciso falar com uma coisa séria, com um drama pesado. Por isso que a gente fala de uma coisa e a gente bota humor. Pode ver que, na verdade, a nossa plataforma de trabalho, que a gente chama os 10 mandamentos do movimento vermelho, é isso, né? A gente quer um presidente ruivo em 2010, porque nunca teve, porque a gente não pode ter. A gente quer um... Candidato é tu, então. Pra ter um discurso bom, né? Tipo partido vermelho aí, né? A gente quer o Ferrugem como mascote de 2016, nas Olimpíadas. A gente quer o dia da parada do ruivo. Não tem parada de tudo, vai ter a parada do ruivo também. A parada do ruivo é outra parada, né? É na Holanda. É porque dia 7 de setembro na Holanda é dia nacional dos ruivos. E lá tem um encontro, dia 7 de setembro esse encontro. Ano passado tem um artista plástico, que é um fotógrafo, que chegou a reunir 2.500 ruivos. Ué, ruivo pra caramba, hein? Mas é na Holanda, né? Porque lá o percentual é muito grande. Eu acho que aqui eu nunca vou reunir 2.500 ruivos. Já pensou 2.500 ruivos juntos? É muito ruivo. Conseguiram já uns 100 e poucos, então já tá legal. Bom, a gente aqui, a TV Paranhana, assim como o pessoal todo da região aqui, tá torcendo por vocês aí, pelo teu movimento, né? Porque a gente vê realmente os ruivos
sofrem chacota mesmo, gozação, né? Foguinho direto, né? Pica-pau, maçarico, suquita, arroto de fanta, água de salsicha, queijo coalho, tocha olímpica, me falaram hoje. Lion, lembra do Lion, do Thundercat? Lion, Thundercat! Tocha humana. Fofão, Chuck. Valeu aí então, pessoal da TV Paraiana. Valeu aí, espetáculo Os Ruivos. Boa sorte aí. Grande espetáculo que a gente assistiu aqui em Itacoara. Espero que vocês voltem em outra oportunidade. Ótimo, a gente vai querer muito. É o Movimento Vermelho, a Caravana Vermelha invadindo o Sul. E você, que é ruivo, entre no nosso blog, osruivos.blogspot.com. Manda sua história, manda sua foto, porque o negócio está russo pro ruivo. Comandos em ação!